2018 começou em grande estilo na pousada Lagos de Minas. Em mais uma edição da festa Celebration, o público teve uma virada de ano especial. 2018 é um ano promissor em todos os setores. E a Lagos de Minas, em especial, está com um projeto muito bacana e a gente espera muito em agradar ao público. Não só ao público que hoje está aqui, mas a todo o público eclético, com vários shows e espetáculos. E a gente conta com toda a parceria com todos vocês. Atrações regionais como a cantora Isis Lobato e a dupla João Vitor e Manuel animaram a noite. E muita alegria hoje, que é o dia da virada. A gente está numa expectativa boa, a casa cheia. E muito sucesso para todo mundo. E 2018 promete, hein? Vamos que vamos. Vai ter muita coisa boa, sertanejo, muita energia positiva, não é isso, parceiro? É isso aí, parceiro. Muita energia positiva, muito amor, muita paz, muito Deus no coração. Fiquem com Deus. Feliz 2018! E a grande atração da noite foi a ex-participante do The Voice, Alessandra Crispim. Pro ano de 2018, eu espero muita paz, muita alegria, muita prosperidade e, lógico, muito respeito entre os seres humanos. Eu acho que é. O mundo está precisando é disso, mais amor e mais respeito.